Agora nós vamos ouvir a professora Elis Regina Albano com um relato de experiência Google Forms e Google Classroom no ensino médio da escola piloto do novo ensino médio IESTA Marau, com primeiro, segundo e terceiros anos. Boa tarde a todos, boa tarde, Irani. Então, eu sou Elis Regina Albano, sou professora de Matemática, Física e Tratamento de Informação do Instituto Estadual Santo Tomás de Aquino, IESTA, aqui na cidade de Marau. Faço parte do GEG Passo Fundo desde 2015, finalzinho de 2015 para 2016. Também sou professora coordenadora do Núcleo de Ciência e Tecnologia da Escola IESTA e uma apaixonada pelas novas tecnologias e pela robótica. Então, esse relato de experiência eu vou apresentar um pouco a minha escola, tá? É o Instituto Estadual Santo Tomás de Aquino, aqui na cidade de Marau, algumas fotinhos da fachada. A gente trabalha, então, como eu falei, com o Núcleo de Ciência e Tecnologia, onde a gente faz diversos projetos. Aqui eu tenho duas imagens, uma da nossa competição de foguetes, que já é tradição na escola desde 2015, e aqui também temos o nosso drone, que é uma aquisição do Núcleo de Ciência e Tecnologia no ano de 2018. Somos campeões maker da OBR, etapa estadual. Aqui tem algumas fotinhos também. E trabalhamos, então, nós adquirimos a nossa impressora 3D, e esse é o projeto que a gente desenvolveu, um protótipo de uma caneca estabilizadora para mal de Parkinson. E agora, então, apresentamos como a gente está trabalhando nessa época de pandemia, e é uma coisa que a gente já vem trabalhando a mais na escola. Então, apresentando o Google Classroom, o que que a gente fez em um primeiro momento? Fizemos um e-mail para a instituição, porque a gente não estava conseguindo usar o e-mail do Educar, ainda a escola não tinha o domínio comprado. Então, para ser de forma gratuita, a gente fez um e-mail no Gmail, que a gente deu o nome de IESTA, sala de aula, arroba gmail.com, e cadastramos ali nesse e-mail, então, todas as turmas da escola. Aqui nessa lâmina aparece como é a interface do Google Classroom, né, as turmas do segundo ano. E aí aqui eu entro em. Nós, como escola piloto do novo ensino médio, temos os dois eixos, tecnologia e empreendedorismo. Essa turma 106, ela faz parte do eixo tecnologias. Então, a sala dela ficou assim, né, o mural da sala, que é onde aparece que uma prof já tinha postado uma atividade no mural. Aí a gente cadastrou, então, todos os professores, eles recebem no e-mail participar como professores da turma. E aí depois eles são professores. Os alunos, por sua experiência, o que a gente forneceu da turma, iam programados, alunos que estavam, e a gente tinha a opção do aluno ou de remover ele. Para descobrir onde está o código da turma, ele passa para o professor, vai em atividades, clica na aba atividades, em criar. Aí ele cria, então, a sua atividade, e a atividade. Ele vai ter várias vezes a opção de criar uma atividade com teste, como de colocar um material artigo científico, por exemplo, que ele queira que o aluno tenha acesso na aba materiais. Aqui também nessa aba aqui a gente tem separar por tópicos. Então aqui eu coloquei um exemplo do tópico Arduino, que é um das linguagens de programação, que é um software que a gente usa na sala de tecnologia. Então, a gente pode separar por tópicos, assim como tem o tópico da matemática, tópico da física,
e assim por diante. Junto com o Google Classroom, então a gente adotou trabalhar com o Google Formulários. Google Formulários a gente cria, então, grupos de trabalho, avaliações online e até o feedback do aluno em relação às próprias atividades que o aluno venha desenvolver. Esse Google Formulários, a gente já está trabalhando com eles há algum tempo. É só o professor ir lá no Google Formulários, testa em branco, tem um modelinho já pronto, onde o professor pode fazer, esse é um exemplo de disciplina já de vida, onde a gente fez um questionário com os alunos. As respostas, então, elas são apresentadas depois na forma de gráficos e eu consigo visualizar o quanto por cento do aluno acertou a questão, qual foi a dificuldade e a gente adotou como feedback retornar esse Google Formulários para eles com as respostas, com o comentário de cada professor em relação à questão que eles tinham acertado ou errado. Então, estamos por todo o Brasil, como DG, e um pouquinho sobre mim. Então, sou graduada em Matemática, Administração de Empresas, professora efetiva da rede estadual e aluna especial do mestrado em Educação da UFES. Obrigada pela oportunidade. Agradecemos a professora Elis pela colaboração e continue no trabalho. É muito legal o trabalho que você faz.